Esse é o melhor deck para o desafio da evolução do Gigante Real. Deckzão de ciclo que acaba beneficiando bastante a evolução do Gigante Real, porém é muito importante, antes de você copiar o deck e querer jogar, você saber qual o objetivo de cada carta e também saber como que funciona e joga com o deck. Então presta muita atenção aí. Se curte esse tipo de vídeo, já peço que vai deixando o likezão aí. Caso curta esse tipo de vídeo de desafios também e não queira perder os próximos, só ser inscrito no canal e deixar o sininho ativo aí. E também, rapaziada, se for comprar algo na loja, me apoie utilizando o código MATCH. Vai ajudar bastante, não vai custar nenhum centavo a mais. Mas enfim, rapaziada, o deck que eu preparei, como vocês viram aí, deckzão de ciclo que acaba beneficiando o Gigante Real. Caso esse deck não te interessa, tem um vídeo aí nos cards de mais três opções de decks para vocês. Então assim que acabar o vídeo, se for do seu interesse, dá uma conferida. Bom, por se tratar de um deck leve, você vai aproveitar bastante o ciclo do Gigante Real. É importante você utilizar essas cartas para ciclo e também você acaba tendo uma defesa bem interessante, que é o Pescador puxando o Gigante Real. E também a Fênix. A Fênix vai ser essencial, já que vai ter bastante gigante real aqui. E a Fênix não sofre para o gigante real. No caso, para a evolução do gigante real. Porém, rapaziada, o intuito do deck é a parte ofensiva. Ou seja, a melhor defesa é o ataque nesse deck. Então eu vou mostrar como que funciona. É importante que você assista até o final para saber como que funciona em cada matchup e tudo mais. Enfim, rapaziada, bora lá para as partidas. Bora que bora, rapaziada. Tá jogando aqui contra o Fábio98. Boa sorte. Ok. Muito provável que ele vai pintar um gigante real aqui na frente, talvez. Eu jogo a Fênix Zona. Show de bola. Jogo o Espírito Elétrico. Esse Dragão Infernal talvez vai ser um problema. Vou jogar o Pescador aqui. Esqueletinhos. Fantasma Real. Ok, o gigante real dele vai bater duas, tá tranquilo. Eu vou colocar a pressão aqui, vem pra cá. Dragão Infernal, ok, ele não veio. Será que ele vai jogar alguma coisa? Bom, se ele pintar o exército, eu dou um tronco. Ótimo, esse cara é meio pra frente, cara. Então, a gente causou bastante dano. Isso foi importante, vou jogar a Fênix Zona aqui pra defender o Baby Dragon. E vou tentar recuperar um pouco da vantagem, já que a gente tá com um pouco pouquíssimo elixir. E também a gente precisa ciclar rápido para Fênix, cara. Porque a Fênix vai ser importantíssima para defender a evolução do gigante real dele, cara. Eu jogo isso aqui para cá. Isso aqui, vem para cá. Bárbaro de Elite. Show. Jogo um tronco aqui só para não tomar dano para esse Bárbaro de Elite. Fantasma Real vai bater uma se ele não defender. Eu jogo o Pescador. Jogo a Fênix Zona aqui. Jogo um Espírito Elétrico só pra dar uma atrasada nesse Gigante Real. E ele bate apenas duas. Mas o Gigante Real é muito bruto. A evolução dele, no caso, ele causa bastante dano. Por isso é importante, rapaziada, vocês serem bem pra frente nessa matchup, cara. No caso, com esse deck aqui. É isso, cara. Eu jogo tronco. Bom, por essa eu não esperava, tá? Por essa eu não esperava. A gente vai tomar um pouco de dano aqui. Porém, eu vou pressionar com a evolução do gigante real. Eu jogo isso pra cá. Espírito elétrico aqui. Pausa o dragão infernal. Show. Eu jogo troncozira. Ok, a gente levou a torre da esquerda. Já era de se esperar. Jogo fantasma real aqui. Show de bola, rapaz. E pressiono com o gigante real. Jogo a Fênix Zona da Braba aqui. Espírito elétrico. Show de bola. E GG. A gente nem jogou tanto gigante real assim, mas mesmo assim acabou dando muito bom. Um deck muito forte, sólido. E bora para a próxima partida. Bora que bora, rapaziada. Tá jogando aqui contra o Dave293. Boa sorte. Sempre ciclo o deck, tá? Nunca fica esperando seu adversário. Dragão Infernal também pode ser uma boa nesse desafio. Já por conta da evolução do gigante real. Eu jogo o pescador. Pressiono do outro lado. Jogo um espírito elétrico aqui só para pausar esse dragão infernal. Show de bola. A gente vai conseguir jogar outra Fênix se ele não jogar um tronco. Vou aproveitar para pressionar já com o gigante real. Preparo um tronco para um possível
exército, alguma coisinha assim que possa atrapalhar nosso gigante real. Tipo, rapaziada, ele pressionou bastante nesse início, ele até causou bastante dano. Só que não adianta nada você gastar muito elixir, causar dano e não conseguir fazer a defesa, tá ligado? Não é muito inteligente de qualquer parte fazer isso. Por isso é importante você sempre focar em manter a vantagem apenas, cara. Enfim, muito provável que esse cara desistiu. Se eu jogar a evolução do Gigante Shao e ele não jogar mais nada, a gente vai para a próxima partida. Enfim, rapaziada, bora para a próxima partida. Bom, rapaziada, bora para a próxima partida. Sei que muitas pessoas podem estar pensando, ah, cara, mas se vir mini P.E.K.K.A, dragão infernal. Rapaziada, como eu disse para vocês, a melhor defesa desse deck é o ataque. Então cicla bastante gigante real, que vai dar tudo certo, brother. Enfim, aqui eu vou jogar o pescador. Sem focar eu jogo o esqueletinho da conta da pirotécnica, show de bola. Perfeito, eu não dei suporte lá do outro lado porque eu tava bem focado aqui nessa pirotécnica. Mas se eu tivesse dado suporte no outro lado, a gente teria causado mais dano, cara. Boa, vai dar conta. Joga o GG Real de trás. Eu espero que ele venha com o Gigante Al avançado. Não vai vir não? Ótimo. Ok, rapaziada, isso significa que ele tá com pouquíssimo elixir. Eu vou jogar o Espírito Elétrico. Dá conta disso tudo. Beleza. Pescador aqui. Joga o Fantasma Real. Ah não, nem precisa. A evolução do Gigante Al dá conta, esqueci disso. E a gente já tem outro Gigante Al no ciclo já para colocar a pressão. O Fantasma Real vai dar conta da princesa, ou seja, a gente nem vai precisar gastar mais elixir. Mas aqui, como eu não sou besta, eu vou jogar uma bola de fogo na pirotécnica. E cara, a evolução do Gigante Al é muito bruta, velho. Não tem como, cara. Que absurdo, velho. Olha pra isso. Ele não para de bater, cara. Que absurdo, velho. Mano, mas que carta roubada, cara. Jesus Cristo, velho. Que é isso? Aqui eu jogo um Troncozeira de valor. Ótimo, aqui eu jogo o Espírito Elétrico. Jogo o GG Real. Show, show. Ótimo. Pressiono com o Fantasma Real só pra não precisar gastar mais nada nessa princesa. Beleza. Eu jogo o Pescador. Ciclo a Fênix Zona aqui. Opa. E a Fênix Zona. Esqueletinhos. Aqui eu jogo o Gigante Real avançadaço. Perfeito. E aqui já foi, rapaziada. Ele não tem muitas cartas para parar a gente. Se você não tem muitas cartas para parar esse deck, que é um dos mais ofensivos desse desafio, você vai perder. Bora para a próxima partida. Bom, rapaziada, se você chegou até aqui, significa que você está prestando atenção. Então, se você chegou até aqui, comenta evolução do Gigante Real. Bom, show de bola, rapaziada. Fênix Zona aqui para dar conta da Fênix dele. O Gigante Real vai bater uma. Tá a sua árvore. Ótimo, preciso dar conta desse treco aqui, cara. Rápido, rápido, rápido. Ih, não vai dar certo. Ok, pelo menos a gente não vai tomar dano pra Fênix evoluída dele. Boa ainda, a gente ainda conseguiu pegar uma, mano. Vou pressionar aqui. Se ele jogar algum exército... Ih, deu ruim. Aí por essa eu não esperava, cara. Por essa eu não esperava, brother. Ok, eu jogo os esqueletinhos pra não tomar dano da Fênix. Beleza, mano. Torre Inferno é uma boa pedida também pra esse desafio. Embora se vir decks com muitas cartas leve, Torre Inferno não vai ser tão boa assim. Ok, aqui eu vou só ciclar uma bola de fogo na pirotécnica e ficar tudo em casa. Beleza, rapaz. Ficar esperto com o Gigante Al dele, que eu acho que ele já tá com o Gigante Al evoluído. Tá não, ele não jogou não. Ok, aqui eu jogo o pescador. Aqui eu jogo os esqueletinhos pra ajudar. Gigante Al vai bater só duas, perfeito. Vou pressionar já com o Gigante Al, embora ele possa ter Torre Inferno. Vou jogar o Espírito Elétrico para dar suporte. Ok, Gigante Al vai levar a torre. Por isso que eu falo, rapaziada, por se tratar de um deck leve, nem sempre o cara vai ter a carta pra, no ciclo para parar, entendeu? Por isso que se trata de um deck bem forte, rapaziada. Aqui eu jogo o Pescador.
Ah, tá de sacanagem que ele jogou os bichinhos bem na hora, cara. Beleza, a gente tomou um pouco de dano, mas tá suave. Eu jogo uma bola de Fire. Eu jogo o Fennekzona. Jogo o pescador aqui pra torre da esquerda dar uma ajudinha. Perfeito, aqui eu jogo o Espírito Elétrico. Vamos. Show, show. Cara, eu vou pressionar aqui, mano. Não posso ficar me defendendo, não. Porque a gente não consegue se defender do gigante real, tá ligado? Tem que tomar cuidado também que ele tem a Fênix. Então, eu preciso pressionar. Eu acho que a gente consegue levar, tá, rapaziada? Sem maiores esforços e problemas. Eu jogo uma bola de fogo. Show. Fantasma real vai conectar, se pá. Aqui eu jogo o pescador. Isso aqui. Ok. Aqui eu jogo um troncozeira. Jogo o gigante ao avançado. Pescador aqui para tancar. Espírito elétrico para resetar. Ótimo. Fennekzona aqui. Eu preciso pressionar. Vamos. Pressão, pressão, pressão. Que isso, cara? Nossa, velho. Pescador salvou, velho. Que isso? Ai, a bola de fogo, cara. Era só jogar uma bola de fogo. Mas, enfim, rapaziada, deu bom. Uma partida bem maluca, como vocês percebem. O gigante, o pescador é uma excelente carta para esse desafio, porque ele consegue puxar o gigante ao para o outro lado. Porém, é muito importante você combar com a Fênix, porque ela countera muito bem. Se você preferir, você pode utilizar Dragão Infernal no lugar da Fênix, devido à evolução do gigante ao. Vai da sua escolha. Embora vocês tenham que ser muito mais ofensivo com esse deck, porque se vocês ficar se defendendo, rapaziada, vai dar ruim. Foi igual aconteceu na última partida. Eu poderia ter sido muito mais agressivo e a gente teria ganhado com facilidade. Mas eu fiquei esperando, ou seja, a gente quase perdeu a partida. Então é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham curtido. Não esqueça de assistir o vídeo que eu citei lá no começo. Tá aí também no final do vídeo. Likezão se curtiu. Se inscreva para não perder os próximos desafios. E também, se for comprar algo na loja, me apoie utilizando o código. Match. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto, até a próxima. Fui.